A maioria de vocês esteve na guerra, então sabem que os planos mudam sempre. Ou dão errado, e isso aconteceu. As coisas mudaram. Vamos lutar com eles aqui, hoje. E a polícia não vai nos ajudar hoje. Aquele pub se chama The Garrison. Esse nome significa o forte. E será o nosso forte hoje. Entendido? Entendido! Ninguém mexe com a porra! A família é uma fraqueza. Pra mim, a família é uma força. Vai ter briga, eu sou frio e calculista. Vai ter briga, não me briga. Vai ter briga, eu sou frio e calculista. Vai ter briga, não me briga. Vai ter briga, eu sou frio e calculista. Vai ter briga, não me briga. Vai ter briga, eu sou frio. Essa é a língua da vendetta. Mata um dos nossos, matamos dois deles. Por ordem do departamento de polícia de Birmingham, você e seus funcionários podem contar com a proteção dos malditos Big Boys.